Amigos e amigas, vamos a uma belíssima música, um samba, Meu Drama ou Senhora Tentação, de Silas de Oliveira e J. Ilarindo. Peço permissão aos compositores para cantar. Vamos lá, eu vou aproveitar o karaokê que está no Dom Eventos. Vou passar aqui para vocês, então, no blog repórterpaulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomaciel da rádio, canal no YouTube Paulo Roberto Maciel. É um sambão gostoso, Meu Drama, Senhora Tentação. Pá, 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 pá. Pá, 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 pá. Sinto abalada minha calma, embriagada minha alma, efeitos da tua sedução. Oh, minha romântica senhora tentação, não deixes que eu venha sucumbir neste vendaval de paixão. Oh, minha romântica senhora tentação, não deixes que eu venha sucumbir neste vendaval de paixão. Jamais pensei em minha vida sentir tamanha emoção. Será que o amor, por ironia, move esta fantasia vestida de obsessão? Laraiá, a ti confesso, me apaixonei. Será uma maldição? Não sei. Sinto abalada minha calma, embriagada minha alma, efeitos da tua sedução. Oh, minha romântica senhora tentação, não deixes que eu venha sucumbir neste vendaval de paixão. Oh, minha romântica senhora tentação, não deixes que eu venha sucumbir neste vendaval de paixão. Jamais pensei em minha vida sentir tamanha emoção. Será que o amor, por ironia, move esta fantasia vestida de obsessão? Laraiá, a ti confesso, me apaixonei. Será uma maldição? Não sei. Ah, laia, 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 laia. Bacana essa música, hein? Valeu! Aqui no facebook.com/paulomaciel da rádio, canal no YouTube é o mais acessado, Paulo Roberto Maciel. Shalom Adonai, a paz de Deus.